Vou pedir para que um irmão leia do versículo 1 a 5. Marcos 7, versículo 1 a 5. Depois, segundo irmão, pode ler de 6 a 16. E, finalmente, o terceiro irmão, de 17 até 23. Vale? Então, vamos começar. Um irmão, versículos 1 a 5. Quando os fariseus proíbam a Jesus. Muito bem. Agora, de 6 a 16, um outro irmão, a contestação de Jesus. Muito bem. E, finalmente, de 17 até 23, uma explicação mais em privado de Jesus a seus discípulos sobre o tema. Graças, irmãos. Vamos orar uma vez mais. Padre Santo, graças por tu pueblo que reunido te alaba, te honra, te adora. Pero agora, Senhor, com o Maestro Espírito Santo, habla a nós. Abre nossos olhos, abre nossos ouvidos, nosso entendimento. E, Senhor, arriba de tudo, abre nossos corações. Oh, Padre, obra em nós, para glória, para glória em nome de Jesus. Amém. Mantenha sua Bíblia aberta, por favor. E encontramos a Jesus em la região de Genesaré, à margem do lago Galileia. Os fariseus e escribas observam com cautela a Jesus, a seus discípulos, porque estes não tinham a costumbre de guardar as tradições de Deus. Em outras ocasiões, os fariseus já haviam questionado a Jesus. Por que não comia? Por que comia ele com publicanos e pecadores?
¿O por qué los discípulos no ayunaban regularmente? ¿O por qué no guardaban el día de reposo, es decir, el sábado? En todos estos asuntos, los fariseos y demás autoridades judías confrontaban a Jesús y a sus discípulos por no guardarem la tradición. E em todos estes debates, incluso o texto de hoje, temos como trasfondo o tema de la pureza. ¿Qué es pureza? ¿Qué es impureza? E como a conseguir la pureza. Por lo tanto, o tema que propuso hoje é este: pureza. ¿Qué es? E como alcançar? Vale? A importância deste tema radica em que, como seres humanos, despreciamos lo que está impuro e contaminado. Em cambio, damos grande valor àquilo que é puro e limpo. Por exemplo, se em restaurante te oferecem uma copa sucia, tu la usas, tu bebes em uma copa sucia? Não. Se vas a mercadillo e vas comprar frutas, tu compras uma fruta podrida? Certamente que não. Hermanos, se nosotros despreciamos lo impuro, quanto mais o Deus Santo, Santo, Santo. Hoy, aqui, delante de la santidad de Dios, te pregunto, ¿tú eres una persona pura o impura? ¿Cómo te presentarás delante de Él en el día de juicio? ¿Serás acepto por estar purificado o serás rechazado por tu impureza? En los versículos 1 a 5, como ya leemos, vemos que los fariseos, después de haber estado observando a los discípulos de Jesús, concluyen: ellos no son puros. Es decir, ellos no viven en pureza. Y pregunto yo, ¿cómo llegaron ellos? ¿Cómo llegaron ellos a esta conclusión? Entonces tenemos hoy el primer punto. ¿Qué es o dónde procede la pureza a los ojos de los fariseos? ¿Dónde procede la pureza, la impureza a los ojos de los fariseos? Bien, la respuesta ya está conocida, ¿no? La impureza procede de no guardar debidamente la tradición de los ancianos. ¿Y qué significa la tradición de los ancianos? La tradición de los ancianos originalmente era una explicación de los mandamientos, pero también establecía rituales, normas, procedimientos externos que, si observados, demuestran obediencia al mandamiento y garantizan pureza. Por otro lado, la no observancia de la tradición torna a la persona impura delante de Dios y de la congregación de los practicantes del judaísmo. Por lo tanto, el ritual de lavar las manos, en este caso, era la obligación. Y comer sin lavar las manos era un grave y evidente señal de impureza. Entonces preguntamos, ¿y cómo alcanzan los fariseos la pureza? Muy sencillo. Por la práctica celosa de los rituales y normas y tradiciones. Así que, hermanos, siempre que encuentras a alguien que piensa, é suficiente cumprir alguma prática religiosa externa, alguma obrigação religiosa, fazendo isto é suficiente para estar limpio delante de Deus, para estar bem com Deus, então se encontra a prática do fariseísmo. Trazendo o tema para nossos dias. Há muita tradição em nosso meio. Incluso aqui,
entre nós outros evangélicos, hacemos a prática de fariseísmo, podemos identificar a prática de fariseísmo em nosso meio religioso. Conozco pessoas que defendem que assistir ao culto dominical, pero dando importância ao hecho de assistir reunião, mais que ter uma relação personal com Cristo, já é suficiente. E penso que Ángel ha orado sobre isso. No domingo, por participar do culto, já estou purificado. Pero os demais dias da semana, não tenho relação com Deus. Que isso é a prática do fariseísmo. Pero, hermanos, mais importante é: que dijo Jesús de la enseñanza de los fariseos? ¿Qué ha dicho Jesús sobre todo esto? Jesús ha dicho dos cosas. Jesús dijo, en primer lugar, que guardar la tradición es un doble error. Y podemos conocer esos dos errores, primero, por el versículo 8, ahí en tu Biblia. Porque dejando el mandamiento de Dios, os aferráis a la tradición de los hombres. O sea, quanto mais os aferrais à tradição dos homens, mais tu te alejas, mais tu deixas o mandamento. Então, o primeiro ponto é que guardar a tradição é um doble error porque te aleja de Deus. É que aqui, neste ponto, o lavar as mãos por parte da tradição dos fariseus queria dizer que a pureza foi bajada ao nível de uma simples higiene, uma sencilla higiene externa. Higiene trata de la limpieza física para evitar enfermidades en el cuerpo, vale, isso é bueno. Pero la higiene externa nadie hace a la alma. La pureza de que estamos hablando aquí trata de la limpieza en cuanto a nuestra naturaleza humana. Provee necesita un cambio del corazón, um exame de nossas inclinações. E apenas lavar as mãos, nada pode ser aqui dentro, em nosso coração. Então, este é o primeiro ponto. Te alejas de Deus. Por quê? Porque tu haces aquilo que não chega ao coração. E o segundo argumento de por que há um doble error é que invalidam o mandamento, versículo 9. Bem invalidais o mandamento de Deus para guardar vossa tradição, porque a tradição requeria isto, que era uma imposição de coisas externas que se tornaram mais importantes que o próprio mandamento. E para exemplificar isto, Jesus, no versículos 10 a 13, nos oferece um exemplo. O mandamento manda: honra tu padre e tu madre. Pero la tradición decía, si tú das una ofrenda grande en efectivo al templo, ya no tienes que ayudar a tus padres, por la razón de que has donado mucho más do que debías. Hermanos, ¿dónde está el problema de esto? Es que la ley decía que debemos honrar al padre y madre, y si no lo hacemos, estamos sujetos a la muerte. Hay una condena. Pero la tradición está diciendo así: sim, pero se hago uma ofrenda muito grande, muito gorda, em efetivo, não estou mais sujeito à condena. Aunque diretamente não ajude meus padres, pero a ofrenda gorda me libra de qualquer condena. E assim descansavam, que estavam bem. Por isso estão invalidando o mandamento. Que parte do mandamento estão invalidando? El parte del mandamento que, se tu não lhe cumples como deve, estás sujeto a juicio, a uma condena. Pero eu puedo, de uma maneira bem brasileira, fazer assim uma vuelta, e eu puedo regatear, negociar com Deus. ¿Vale? É isso que Jesus está dizendo. Jesus, no versículo 13, está dizendo: não! Assim, não invalidam a palavra de Deus com vuestra tradição. Aqui podemos fazer uma rápida aplicação quanto a este tema. Deus se agrada mais de la obediência ao mandamento que com nossas acciones filantrópicas, sociais,
realizada, aunque com o melhor de nossas intenções. Sim, deves fazer estas coisas. Sim, deves participar das necessidades humanitárias. Sim, deves fazer donações. Pero que isto não seja uma maneira de tu estares regateando ou que de tu estejas criando um substituto ao mandamento de Deus. Arriba de todo é o mandamento de Deus. Tens que conhecê-lo. Tens que cumprir, porque é por o mandamento de Deus que Deus está a mirar tu vida. O segundo ponto, o dobre erro, é que aferrar-se à tradição transforma a pessoa em hipócrita. Irmãos, no versículo 6, Jesus falou destas pessoas hipócritas. Pero quero chamar tua atenção para que tu sepas como Jesus o ha dicho. Jesus não abriu para aquelas pessoas despreciando-las. Ah, sois hipócritas. Não! Jesus ha dicho isto com tanta dolor em seu coração, com tanto peso, porque não compreendiam a verdade. Jesus habla no versículo 6, sois hipócritas. Oh, bem abriu Isaías, uma profecia, 700 anos antes, dizendo do tempo de Jesus, que as pessoas daquele tempo honrariam ao Senhor com seus lábios. E penso que nesta hora, Jesus está dizendo assim, sim, vosotros com seus lábios me honram. Oh, quanto esforço fazem. Oh, quanta paixão demonstram por mim. Pero, seu coração está lejos. Exteriormente, uau! Quanto honor a mim. Pero, Deus não nos mira por el exterior. E sim por el interior. Pero conozco tu coração. E sei que em tu coração não há nada disso. Mira que Jesus aún habla com dolor. Em vano me honra. Sabe o que é em vano? Sem resultado, sem efeito. Vacío. Não serve. Parece bueno. Parece acertado, pero não tem. Não chega. Não é assim. Jesus está falando com emoção. Em vano me honra, ensinando como doutrinas, mandamentos que são solo formas de homens. Na verdade, não querem minha doutrina. Querem suas. A deles. Irmãos, a hipocrisia é uma prática solo dos tempos de Jesus. Existe hoje também. Bem, falou um dos irmãos aqui, que agora, em todo o mundo, nesta próxima semana, estamos celebrando a Paixão. Que tema tremendo. E, por um lado, temos muitas pessoas saindo nas procissões. Em países isso também se hace muitíssimo. E as pessoas choram e as pessoas revelam sua devoção a Cristo morto, situação. Pero delante da palavra de Deus, pergunto, tradição ou mandamento? Tradição ou mandamento? Em nosso meio, irmãos, muitas de nossas igrejas, nesta semana, vão se reunir e vão fazer o culto com a cena, celebrando a cena do Senhor. Muitos vão fazer aquela cerimônia de lavar os pés. E vão lavar os pés uns dos outros. E muitos vão estar fazendo o teatro da paixão de Cristo. E muitos vão estar sendo curto, falando das últimas palavras de Jesus em la cruz. E nestes tempos, oh, quanta comoção, quanta paixão, quanta emoção. Pero, é hipocrisia ou é de verdade? Nesta semana, uma semana santa, pero temos vida santa.
Bem, hasta aqui vimos, então, que é impureza para os fariseus e que Jesus ha dicho destas coisas. Jesus ha dicho que é um erro. Jesus ha dicho que o pensamento, a vida, segundo os fariseus, é uma vida de hipocrisia. Hipocrisia é tratar apenas do exterior, da aparência. De que miram a mim? De que veem em mim? De que o outro pensa de mim? E não uma vida de verdade, de temor a Deus, que Deus pensa em mim. Pero, agora quero passar ao segundo ponto. Vale? Donde procede a impureza? Pero, para Jesus. Vimos para os fariseus, pero, e agora para Jesus. Que Jesus pensa sobre a impureza? Três cositas. Primeira, a impureza para Jesus não procede de la falta de higiene. Higiene física. Bem, a falta de higiene pode causar-te alguma enfermidade. Claro, lavar as mãos é bueno, pero isso não tem a ver com tu alma. Sí, la falta de higiene puede causarte alguna enfermedad, pero esta nunca hará a nadie impuro espiritualmente. Versículo 15, Jesús habló claramente. Nada hay fuera del hombre que entre en él que le pueda contaminar. En versículo 18, todo lo de fuera que entra en el hombre no le puede contaminar. Não lhe pode contaminar. Por quê? Porque não entra em seu coração, sino em el vientre e sale a la letrina. Por lo tanto, el problema para Jesús não está em los alimentos, não está em lavar ou não lavar las manos, não está fuera. Para Jesús, ¿dónde está el problema? Punto 2. La impureza procede de coração. Versículo 21, porque de dentro, del coração del hombre, aí está a resposta de Jesus. Del coração brotam as impurezas. Em ele se desarrolla toda classe de maldade e perversidade. De ele sale hacia fuera para revelar a naturaleza e o estado de pecado em el cual vivimos. Então, aqui, irmãos, com todo isto, volvemos um pouco à criação, ao início de tudo, quando nossos padres, Adão e Eva, desobedeceram voluntariamente a Deus, e a fuente de água puríssima, que originalmente, quando Deus nos criou, aqui estava, e saía de nós todo o que agradava a Deus, por nossas ações, por nossas palavras, em Adão e Eva. Aquela fuente puríssima, originalmente criada por Deus, com a desgraça do pecado, irmãos, tornou-se que numa fuente completamente contaminada, uma fuente de águas amargas, uma fuente turbia, manantial corrompido, como habla Provérbios. Assim está nosso coração. Há alguns textos que quero ler. E vou pedir a ajuda dos irmãos. O primeiro texto está aqui. Por favor, ajudem-me. O rei Salomão, reflexionando sobre nosso coração, habla de la necessidade de guardar ou de frenar a força de nosso coração. E pergunto para vocês, como podemos frenar, como podemos guardar todos os desejos, os ímpetos, as tendências malas desta fuente que está a brotar dentro de mim? Quem pode domar isso? Quem pode frenar isso por si mesmo? Quem de si mesmo tem condições de fazer com que tu vida não seja esta fuente mala continuamente? Como podemos? Há ainda um outro texto, irmãos. Santiago 3, 11. Por favor, alguém me ajuda. A tua
Que nos quer dizer Santiago com estas expressões? De que está falando? De uma só coisa, irmãos, que nadie pode ser puro e impuro ao mesmo tempo. Ou tu eres uma coisa, ou tu eres outra coisa. Esses textos estão aqui para que tu te avalies. Examina-te. Talvez tu penses assim, enquanto a tradição, não tenho nenhum problema com tradições. Mas agora o tema é, e como está tu coração? Como está tu coração? E Deus não sabe como tu vês tu coração. Mira que Jesus intenta em sua resposta, em sua explicação aos discípulos, ajudar os discípulos a examinar a si mesmos. E por isso, no versículo 21 e 22, aí de nosso texto, alguém ainda está com Marcos aberto? Então, por favor, lê o versículo 21 e 22. Bueno. Acaso tens malos pensamentos? Alguma vez já tenho malos pensamentos? Estás tendo algum agora? Acaso algum adultério ou plano de adultério? Jesus complicou as coisas. Porque a lei dizia, não adulterarás. E pensávamos, os fariseus pensavam que adulterar era solo se estava fisicamente com outra pessoa, que não é tua mulher, tu marido, mas ha venido Jesus e falou que se tu solo, com tu olhar, com tus ojos, com tu pensamento, já desnuda na outra pessoa, tu já estás em adultério. Por isso te pergunto, estás em adultério? Já has praticado adultério? Como limpiar isso? Como desfazer isso? Jesus está dando aqui uma lista para que nós nos examinemos. Estas coisas são a fuente mala de nosso coração. E há este texto que já está aqui. Graças, Fran. Bem. Timóteo, capítulo 3, 1 a 5, em que Pablo, descendo de seus dias, mirando ao futuro, habla de tempos postreros. Esses tempos postreros são os nossos dias, irmãos. Pablo, mirando ao futuro, habla, haverá um tempo muito peligroso. Não é isso? Quem pode ler, por favor? Para Pablo, os tempos peligrosos não são peligrosos por causa das coisas, das guerras, coisas que estão afuera. São peligrosos por quê? Porque o homem estará com seu coração desenfrenado, desencadenado, assim que sabe. Não? Não governarás mais tu coração. E quando Salomão falou, bueno, guarda tu coração. Como tu podes fazer isso? Se estamos vivendo dias em que as leis, em que os costumbres, em que os modismos da sociedade incentivam estas coisas, como guardar o coração? Que força tenho eu para controlar estes ímpetos dentro de mim, dentro de ti, as tentações, minhas inclinações naturais? A fuente está aberta, está llorar incansavelmente todo o tempo. Para Jesus, onde está o problema?
aqui. Sabes uma coisa? Me examinando, eu vejo que todo isso está bem. Tu pensas que eu sou bueno? Pois aqui estou eu. Aqui estou eu. Então, irmãos, por meio destas exortações, puedes reconocer a fuente turbia de tu coração? Sé que é fácil reconocer estas coisas em los outros, em los demás. É fácil ser juez de los outros, pero agora estou desafiando-te a mirar a ti mesmo, a encarar-te a ti mesmo. Pode ser doloroso, pero é necessário. Tu reconoces essa fuente dentro de ti. A conclusão é que todos estamos malos. Todos somos pecadores. E a palavra de Deus habla isso. Todos. Todos. Indistintamente. Todos. Todos. Podes mirar ao lado, à direita, à tua esquerda. Pode mirar a mim e pensar: oh, este homem é. Esse homem é maravilhoso. Não sou. Somos pecadores, sou pecador. Vale? Pero há uma coisa mais que devemos saber, que a palavra nos habla. Terceiro ponto, de que é a impureza para Jesus. A impureza causa a acumulação de ira. Mira que Jesus falou que a pureza procede, não procede de la falta de higiene, a impureza procede do coração e a impureza causa a acumulação de ira. Há dois textos aqui, em Romanos, capítulo 2, primeiro versículo 5. Oh, vamos ler juntos. Por tu dureza e por tu coração não arrepentido, atesoras para ti mesmo ira para o dia de la ira e de la revelação del justo juízo de Deus. Pablo está dizendo aqui que cada dia esta fuente está a jorrar para fora, hacia fora, coisas malvadas de minha natureza, assim é meu coração. E cada dia não arrepentido. Cada dia que não me arrependo delante do Senhor, estou acumulando. O quê? Ira de Deus. Porque compareceremos delante do Senhor. E quando o Senhor mirar, não nosso exterior, mas nosso interior, haverá ali razões e mais razões para ser condenado. O versículo, no mesmo capítulo, versículo 3, habla: pensas, ó homem, pensas, ó homem, tu que juzgas a los que tal coisas hacen, é fácil mirar a los outros. Pero se tu entendes que tu haces lo mismo, pensas, ó homem, que tu escaparás del juicio de Deus. Pensas que escaparás? Não escaparás. Compreendes a situação de tu coração? A impureza está dentro de ti, quanto e enquanto esté em tu coração, o juízo é tu destino final. O juízo significa receber a justa ira de Deus. Lo sinto, pero esta é a verdade. Mas há alguma saída? Há alguma maneira de resolver isso? Existe um meio para limpiar o coração? A resposta, a boa notícia? Sim, por supuesto que sim. Glória a Deus. Por supuesto que sim. Pero não por meio de tradições, vale? Não por meio de normas e rituales externos e outras obras meritórias que tu puedas fazer para limpiar-te. Não, não por isso. Isto é vano, ha dicho Jesús. Pero então, de que maneira podremos ter o coração limpo, purificado? Então, é o terceiro ponto que nosotros conocemos: como alcançar a pureza. Déjame dizerte uma coisa. Quero que sepas que solo Deus, solo Deus pode chegar ao coração do homem.
Solo Deus, o Criador, pode redimir ao homem de seu estado. O homem, eu e tu, não podemos ajudar-nos a nós mesmos. Tu dependes de Deus. Todos dependemos solamente de Deus. E assim, se queres que Deus te ajude, tienes que dar os passos certos e obrigatórios. Há passos certos e que são obrigatórios. Se tu intenta fazer de maneira diferente, és vano. E quais são esses passos? Quero sugerir solo dois. Solo dois. Primeiro, reconhece que Jesus é Deus. E por que hablo isto? Juan 3,16. Deus, porque de tal maneira amou Deus ao mundo que ha dado a seu Hijo unigênito, para que todo aquele que nele crê não se pierda, mas tenha vida eterna. O Deus eterno, o Padre, ha dado seu Hijo, generado del mesmo Deus de Deus, santo e puro, eterno como o Padre, assim é o Hijo, a segunda pessoa da Trindade. O Padre ha enviado a si mesmo, pero em segunda, sendo Cristo, a nós. E Juan 6,69, os discípulos um dia reconheceram e disseram: nós hemos creído e conocemos que tu, hablando de Jesus, eres o Cristo, o Hijo de Deus viviente. Esse texto é separado de propósito, hermanos. Tu eres o Cristo, porque quero explicar esta palavra para vosotros. Que é Cristo? Vosotros sabéis. A palavra Cristo significa el prometido, el enviado. É diferente de nós, aunque tenha forma de nós. El prometido. E em Isaías 43, uau, este texto é um de los muitos textos que puedo provarte que Jesus é Deus. Mira, o que está escrito aqui? Alguém pode ajudar-me? Essa é uma profecia que Isaías falou, dizendo que um dia na história dos homens, alguém sugeriria e seria chamado como a voz do deserto. E este homem seria a señal para indicar a chegada do Messias, do Cristo. Pero na profecia de Isaías, o Cristo, o Messias, é o próprio Jeová. Jeová é o nome do Antigo Testamento que habla de Deus excelso. É o nome, sobrenome de Deus. Pero Jeová, está dizendo a profecia, ele mesmo vendrá. Prepara caminho, não a um servo. Prepara caminho, não a um anjo. Prepara caminho ao próprio Jeová. Prepara caminho a nosso Deus, não a um ser menor, criado de Deus, não a um anjo, não a uma criatura outra, pero ao próprio Deus. Hermanos, esta profecia de Isaías se cumpriu quando? Se cumpriu em Juan Bautista. Juan Bautista é a voz que clama no deserto. E Juan Bautista ha dicho de uma outra persona coisas como esta: viene tras de mim el que es más poderoso que yo, a quem não sou digno de desatar encorvado la correia de su calçado. De quem Juan Bautista está falando? De Jesus. Quem é Jesus? É o próprio Deus. Quem é Jesus? É o próprio Deus. Solo Deus pode fazer algo por tu coração. Tu não podes fazer nada por ti mesmo, pero Deus pode. E esse Deus ha assumido forma humana. Este homem é Jesus. Jesus ha dicho de si mesmo: se não creres que eu sou Deus, e eu sou o Cristo, se não creres que eu sou o único que pode cambiar, limpiar tu coração,
em vuestros pecados morireis. E se morimos em nuestros pecados, que ocorre? La ira de Dios está sobre nosotros. A segunda coisa que Jesus, que quero dizer para ti sobre Jesus. Ele reconhece que ele é Deus e como Deus, Jesus pode. Jesus pode. Pode justificar. Pode justificar. E ele quer justificar. E estamos anunciando esta boa notícia para ti hoje. Ele pode justificar. Justificar significa declarar limpio, declarar justo, e por isto livre de juízo venidero. Justificar é um hecho judicial, uma declaração oficial de perdão, hecha por ele, juiz eterno, mediante o devido pago da deuda. Pero, foi hecho um pagamento, um pago por mim? Sim, foi hecho. La deuda são tus pecados. Tu não puedes pagar tu deuda. Mas Jesus, homem verdadeiramente puro, compareceu delante del juiz em tu lugar, tu substituto voluntário, e ofereceu sua vida em pago de tus deudas gratuitamente. Quando lo ha hecho, em toda sua vida, ha vivido de maneira santa, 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 sem nenhum pecado. Para quê? Para ter a autoridade de, al morrer, comparecer delante del juiz, el puro por los impuros, el limpio por los sucios, y por su sangre ofrecer voluntariamente un pago por ti. ¿Por qué lo ha hecho? Porque Dios ama, Dios amó el mundo, pero costó. El costo está en sacrificio de su hijo. ¿Me comprendes? Ele pode justificar-te. Efésios 2, 8. Por graça sois salvos. Isto não por méritos vuestros. Compreenda isto. Esta mensagem que tu estás a ouvir agora nesta manhã. Uma mensagem internacional, né? Esta mensagem não é porque tu mereces, não mereces nada. Não tienes mérito. Al contrário, hay que entender que tu estás desgraçadamente perdido. Pero, graça é um favor que tu não mereces, pero alguém quer dar-te. Algo precioso. Isso não é por méritos vuestros, pois é um dom, é um regalo de Deus. A graça é um regalo. E primeira de Pedro, que aqui está, irmãos, habla. Oh, de uma maneira tão linda, tão bonita para nós, o preço pagado por nosso resgate. 1 Pedro 1,18. Um dos irmãos, por favor. Assim me ajuda a descansar. Estes dias, fazendo reparto aqui de los folhetos, aqui arriba, com Ana, uma das pessoas me perguntou por que Cristo ha morido, ainda ha hecho assim, e por que Cristo ha morido, ha muerto. Eu hablé assim, pensando que se estavam atentos, pero só Milagros estava atento, não? Era só um teste, era um teste. Me perguntou por que Cristo ha muerto, assim, por que Cristo ha muerto. Compreendes? La respuesta de Dios es el justo de los injustos. Y la pureza de Cristo tiene el poder de cambiar nuestro corazón impuro en un corazón puro. Somos inaceptables delante de Dios, pero el sacrificio de Cristo tórname aceptable. Por Él, por su gracia, por su poder. Ele está no centro. Nós dependemos dele. Mira, Jesus não traz do céu água para lavar o coração. Jesus não traz do céu um ritual de purificação.
haga assim, haga outro. Não? Que Jesus traz é sua vida. O que hace é um sacrifício único, eterno, delante do tribunal do Padre, de seu Padre. E seu Padre o aceita porque foi perfeito. E porque foi perfeito, seu sacrifício é o meio de justificar, de limpiar o coração malvado que ele tem. Esta fuente, sim, está aqui. Agora sim, com o poder do Senhor, com o Espírito Santo, esta fuente pode ser guardada, frenada, tratada. Aún vai sair desta fuente, hasta que eu muera. Aún vai sair desta fuente coisas malas. Pero todo está comprado por Deus. Pertence a Ele. E Ele nos garantiza que desde agora, por toda a eternidade, sempre nos aceitará para si. Bem, como alcançar por isso? Solo confiado em uma persona e na obra de Jesus. Quero concluir. Mira tu vida. Pensa em tu vida. Não sei quantos anos tem, mas has chegado hasta aqui seguro de ti mesmo. Talvez creyendo que guardando esta ou aquela tradição pode ser merecedor de graça de Deus. Ou talvez pensando, não, eu não sou mal, eu sou bueno. Eu sou uma pessoa boa. Deus vai aceitar-me. Sou uma pessoa boa. Quero dizer-te que se pensas assim, és um erro. Estás equivocado. E necessitas arrepender-te. Urgentemente. Necessitas secar-se a Cristo Jesus. Está não em uma cruz. Está em uma glória, sim. Mas está com seus braços abertos em amor para receber-te. Intentei mostrar que nada é salvo se não está justificado por Jesus Cristo. Não há outra maneira. Não há outro caminho. E Jesus é o único suficiente meio, mediador entre tu vida e Deus. Tu vida particular e Deus. Se Jesus não se põe como o meio, o mediador, não há outro. Não há santo intercessor, não há homem, não há instituição, não há nada. Só há um meio, Jesus Cristo. Jesus Cristo dijo: Yo soy el camino. Yo soy la verdad. Yo soy la vida. Yo soy el camino único. Anda por él. Yo soy la verdad. Cree en él. Yo soy la vida. Abraza. Y también ha dicho: Bienaventurados los limpios de corazón. ¿Por qué? Ellos. Queres um dia ver a Deus? Queres um dia estar com Deus? Queres gostar da presença eterna de Deus em sua morada celestial? O que tens que fazer? Hay que tratar do coração. E como se trata do coração? Então, quero invitar-te. Quero invitar-te a vir a Jesus. A confiar e descansar em Jesus. Quero invitar-te nesta manhã, quem aún não ha hecho, para que haga a coisa mais importante de toda a tua existência. A coisa mais importante não é tu trabalho, não é tu futura família, ou tu presente família, não é tu emprego. A coisa mais importante é onde passarás a eternidade. Isso se decide agora. Isso se decide agora porque a porta está aberta. E Cristo com seu Espírito está aqui dizendo, mira, há compreendido? Há compreendido de onde vem lá? Impureza para Cristo, has compreendido que Ele é hecho para tratar desta coisa para ti, não tratar hoje, mas tratar por toda a eternidade para ti,
¿Has comprendido? Entonces, ¿vas a despreciar eso? Puedes. Tienes libertad. Pero hoy puedes tomar la decisión más importante para toda tu existencia, que es venir a Cristo. Quiero invitarte a confiar y descansar en Él. Confía en Él para recibir el perdón que tú necesitas. ¿Cuántas cosas hay en tu corazón? Tienen que ser limpiadas. Él puede hacerlo ahora. Confía en Jesús para vivir una vida nueva como verdadero discípulo. Tal vez tú temas, ¿será que voy a conseguir? ¿Será que voy a conseguir mantenerme en este camino? ¿Seré un buen crente? Eso no pertenece a ti. Solamente pertenece a Dios y a la iglesia que va a apoyarte. Confía en Cristo. Él no te dejará. Él te segurará por las manos. Confía en Él para el grande día. Va a chegar o grande dia. Todos compareceremos delante dele. E ele nos juzgará. E naquele dia, quem te garantiza, quem te garante que tu serás chamado por ele para venir para o reino que eu preparei para ti? Quem te garantiza a confiança em Cristo hoje? A decisão por Cristo em tu vida. Uma decisão não para um dia, uma decisão para todo mundo. Último versículo, Juan 6, 40. Jesus Cristo ha dicho: Esta es la voluntad de mi Padre. El Padre que me envió, esta es su voluntad. Todo aquel que ve al Hijo, tú has visto el Hijo aquí hoy. Tú has comprendido que ha venido a hablar de la fama de Jesús. Todo aquel que ve al Hijo y cree en Él. Esto es contigo. Cree en Él. Tenga ahora vida eterna. Es una promesa desde ya. Vida eterna. Pero hay una segunda promesa. Y yo le resucitaré en el día postrero. No temas. ¿A quién el Espíritu del Señor está hablando en esta mañana? Habló a mi corazón durante toda la semana. Me desafió, me humilló, sí. Me confrontó, claro. Pero a quién el Espíritu está hablando hoy aquí, diciendo: Vení a mí. Vení a mí. Es hora. Réndete. Pon tu corazón a las manos de Jesús. Entrégate. Confésalo como tu Señor. Como tu Salvador. No temas. Él es por ti. No solo para te salvar, pero para te defender. Quiero orar con vosotros. Vamos a orar. Pero antes de yo orar, quiero animarlo a que ores tú por ti mismo. No importa si tú eres creyente de mucho tiempo. O si aún no eres un creyente, ora. Jesús escucha a tu voz. Jesús está mirando a tu corazón. Quer oír la expresión de tu fe. Personal, individual. Yo puedo orar por ti, pero quiero que tú digas a Jesús. No desafíes a Dios. No pruebes a Dios como los fariseos. Cree solamente. No rechace la oportunidad. No cree barreras contra ti mismo. Clama a Jesús. Jesús, Hijo de Dios, Dios verdadero, sálvame. Jesús, Hijo de Dios, ha muerto por mí. Perdona este mi corazón transgresor, perverso. Cambia mi corazón. Prepárame para encontrarte contigo y ser honrado cuando tú me chamares para entrar en tu reino eterno.
ora tu mesmo por ti, clama, el Señor te escucha, el Señor te ama. Padre, muchas gracias, porque yo he podido compartir a Jesús, el nombre sobre todo el nombre, el más digno nombre, el más lindo nombre, el verdadero Dios. He podido compartir numa língua que não é a minha, Senhor. E permita que, por tu Espírito, todos possam ter compreendido o propósito de tua palavra. Senhor, graças por termos este espaço, termos este tempo precioso para, Senhor, delante de ti, receber tua luz, a luz que nos salva. Padre, quero pedir porque para que se algum do coração aqui hoje não está limpo, Padre, toca ali de tal maneira que não tenha como ouvir de ti. Sim, Senhor, queremos que tua palavra corra, glorifique o teu nome e produza, Senhor, cada vez mais hijos verdadeiros para tu glória. Ó Senhor, te dou glórias por poder ter este privilégio de ter não só minha salvação, mas poder proclamar a salvação. Te dou graças, Senhor, por esta igreja, por estes irmãos que já há algum tempo o Senhor recebeu a mim e minha mulher, Senhor. E nos deu, Senhor, tanto apoio, tanto carinho, Senhor. Alabado seja teu nome por estes irmãos, por esta família bendita, Senhor. Oh, que família maravilhosa, Senhor. Graças, graças por esta igreja. E, Senhor, durante o dia todo, habla conosco. Completa tua obra em nós. Graças te damos pela grande esperança que temos em Cristo, pela salvação e alegria dela. Em nome de Jesus, oramos. Amém, Senhor.